Bom dia, pessoal! E aí, tudo bem com vocês? Galerinha aqui já no nosso sábado de manhã, com muito interesse no que eu tenho para falar, pelo jeito, né? Afinal de contas, esse é o ano dos tribunais. E se vocês veem a cara por aqui, é porque tem edital em vista. Logo, logo vai aparecer. E hoje não é diferente. Para quem não me conhece, meu nome é Heloísa Tondinelli, sou professora, coach aqui do Estratégia. E também sou aprovada em alguns concursos de tribunal. Atualmente sou servidora da Justiça Federal da 4ª Região, mas também já trabalhei no TJ São Paulo, TJ Paraná. Então passei por alguns tribunais aí. Sei como é a vida de concurseiro, como que é difícil a gente ter essa espera para um edital sair, como organizar os estudos, como conhecer a banca examinadora. Então é justamente sobre isso que a gente vai falar hoje, em especial de uma banca e de um concurso, TJMG, né? Tribunal de Justiça de Minas Gerais, um concurso muito esperado aí faz um tempo pela galera, pelas oportunidades aí que ele pode passar, tanto de ser nível médio, nível superior, e também vamos falar um pouquinho sobre a IBM, IBFC, que é a banca escolhida que vai organizar esse concurso, que o edital vai estar aí, acho que daqui um mês e pouquinho, ele já vai aparecer para vocês. Quero dar bom dia para o pessoal que está aqui no chat comigo, a Caroline, a Pâmela, o Pedro, a Evelyn. Pessoal, a gente vai ter a Maria Eduarda com a gente no chat. O que vocês precisarem, perguntem para ela ali algum link, alguma dúvida com relação a um ponto específico que eu não vier a falar aqui, né, com relação às ferramentas e com relação a adquirir os pacotes. Manda aí no chat que se eu não responder, a Maria com certeza vai auxiliá-los. E também, lógico, se vocês tiverem qualquer dúvida que quiserem me perguntar, mandem aqui no chat. Se eu tô olhando para baixo, é porque eu tô acompanhando vocês aqui, tá? Bom dia, Ana. Bom dia, Georgia. Ai, acho lindo esse nome, Georgia. E vamos então pro que interessa, né? Porque é sábado de manhã, ninguém merece ficar enrolando. Eu adoro informação rápida e prática para auxiliar vocês. Gente, como eu disse, meu nome é Heloísa Tondinelli. Meu Instagram aí, para quem não me conhece e não me segue, é @HeloísaTondinelli. Sempre passo aí pontos importantes para vocês de concursos de tribunais. Também no meu Instagram tem o link para vocês acessarem os meus artigos no blog do Estratégia. Eu escrevo, em especial com relação a técnicas de estudo e concursos iminentes. Aí eu sempre estou fazendo um artigo, passando alguma informação para vocês. Então, qualquer coisa é só seguir lá, que vocês vão me acompanhar e ficar por dentro de tudo que está acontecendo no mundo dos concursos. E hoje é dia de TJMG, Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Muita gente aí que fez TJMMG, né? O militar, quer fazer essa dobradinha e emendar para fazer o TJMG, que o edital vai ser muito similar, com certeza. É uma ótima oportunidade de migrar de um concurso para o outro. Bom dia, Thiago, animadíssimo aí, ó, futuros servidores do TJMG, com certeza. Quero que me avisem ainda quando passarem. Ó, eu separei antes da gente falar da banca, eu sei que hoje é dia de falar da IBFC, especificamente a gente vai fazer uma análise estatística das disciplinas. Eu separei algumas informações que eu acho que são importantes para a gente saber, tá, com relação a esse concurso. Mas, Heloísa, hoje você não vai falar sobre a banca e sobre análise estatística? Vou, gente. É só uma passadinha rápida, porque eu acho legal a gente ter essa noção aí do todo, né? O que está acontecendo, quando pode sair esse edital, para quem pode fazer esse concurso, para vocês também não ficarem muito perdidos. Então, eu passei algumas informações rápidas aí nesse ponto para auxiliar vocês, tá bom? Então, ó, foi divulgado o extrato de contrato firmado entre o TJ Minas e a banca, né? A IBFC. Ou seja, temos previsão de edital aí para março, fim de março, começo de abril de 2022. Pouco tempo, mas dá para começar a estudar com qualidade agora em fevereiro ainda. Níveis que vão ter para esse concurso: nível médio e superior. E a inscrição, se for com base nos demais concursos da banca, R$ 80 para nível médio e R$ 100 para nível superior. Geralmente, gente, é possível prestar os dois concursos, porque cada um é em um período. Digo geralmente, porque a gente só vai ter certeza com a publicação do edital de fato. Mas uma coisa é certa, né? Hoje em dia, concurso de nível médio, não se iluda, não ache que é fácil, que é tranquilo.
porque a dificuldade acaba sendo bem similar. A concorrência é muito grande. É, você às vezes vê noções de não sei quem em nível médio e noções de direito civil em nível médio. Daí nível superior, direito civil. Daí você vai ver o conteúdo, é igualzinho, infeliz. Então não se iluda, tá? Com relação a isso. Contudo, quem não tem um nível superior numa área específica, aí que a gente vai falar um pouquinho sobre quais níveis, quais as áreas que vão ser provavelmente solicitadas no próximo concurso, pode tranquilamente prestar um concurso de nível médio, que tem uma remuneração muito boa também. Então, eu não vou falar detalhadamente sobre a remuneração, mas vou falar meio que por cima, né? Servidor do TJ tem uma remuneração legal para nível médio em geral. E pode aproveitar e prestar os dois concursos tranquilamente, tá? Vamos lá, então. Cadê meu mouse, gente? Achei. Eu tô usando meu monitor ao contrário hoje, o cérebro da loira aqui dá uma travada. Cargo, gente. Então, para ambas as instâncias. Então, o que acontece? Como assim para ambas as instâncias, gente? Antes, no concurso anterior, eles faziam concursos separados. Primeiro para servidor da primeira instância e depois para servidor da segunda instância. O TJ Tocantins costuma fazer isso também. Só que agora teve o projeto de lei aprovado e tudo mais, unificou. Vai ser um concurso só e você para ambas as instâncias, que eu acho bem mais lógico também, né? Não precisaria fazer dois concursos separados por conta disso. Por isso que eu coloquei aqui, né? Ambas as instâncias. Nível médio, gente, que a gente vai ter o quê? Oficial judiciário, que é similar ao técnico dos demais TJs, assistente técnico e controle financeiro e oficial de justiça. Percebam aqui duas diferencinhas, tá? Oficial de justiça no TJMG exige apenas nível médio, diferente da maioria dos concursos de TJ, que o oficial de justiça se assemelha ao analista. Aqui não, tá vendo? Ele entra como nível médio mesmo. Quem tem vontade de ser oficial de justiça e não tem, às vezes, formação em direito, é uma oportunidade aí para prestar esse concurso. E assistente técnico de controle financeiro já acaba fazendo uma função mais estilo contadoria mesmo, né? E também exige apenas o nível médio. E lembrando, né? Oficial judiciário difere de oficial de justiça, porque são profissões diferentes. Esse aqui é parecido, né? É a mesma coisa do técnico. Técnico e analista. Aqui no TJMG vai ser analista e oficial judiciário. É uma observação que eu pus aqui até para vocês, ó. Todos os cargos de nível médio passarão a ser chamados de oficial judiciário, tanto de primeira como de segunda instância. Não vai ter mais a diferencinha entre ambos e tudo vai chamar oficial judiciário, tá? Então, por que eu estou repetindo muito isso? Porque às vezes vocês vão bater o olho rapidamente ali no edital, em alguma notícia, vão ler oficial judiciário e associar a nível superior, tá? Mas não, são cargos de nível médio. E nível superior, Heloísa? O que que teremos? Analista judiciário, aí o nome é o mesmo que a gente está acostumado, de diversas especialidades. Por que que eu sempre gosto de focar nessa questão? Aí sempre enrolado aqui. Se focar nessa questão aí de diversas especialidades. Gente, a gente tem essa questão aí, essa mania, né, de associar concurso público à galera formada em direito, no máximo em administração, principalmente para concursos de tribunais. Contudo, alguns tribunais esse ano, que estão com edital aí para sair, né, edital iminente, estão com essa possibilidade de analista judiciário para diversas especialidades, para diversas formações. Então, isso é ótimo para quem é formado em outras coisas, além, né, se não o direito, poder começar aí no mundo dos concursos, prestar um concurso e poder atuar na sua área. Porque, tem concurso, por exemplo, PE, PRF. Você precisa de nível superior em qualquer formação, né? Mas o legal aí do analista judiciário de diversas especialidades é que é exigida a sua especialidade. Então, poxa, você vai ser servidor público e botar em prática realmente o seu serviço, né? O que você se formou. Então, eu acho isso bem válido e bem interessante para quem quer entrar no mundo dos concursos e continuar trabalhando com o que se formou, né? Com o que já faz de fato. Então vamos dar uma olhadinha quais são as especialidades que o TJMG possui. Olha a quantidade, gente. É muita coisa mesmo e são cargos aí que, poxa, você pode realmente botar em prática o que você estudou na faculdade, ó, e são bem específicos. Temos aqui
administrador de banco de dados, administrador de rede, então daí são pessoas que têm que ser com formação em administração, né? Analista de recursos humanos, galera do RH, analista de sistemas, ou analista judiciário formado em direito, né, que é o que sempre tem, arquiteto, assistente social, bibliotecário, galera formada em biblioteconomia, cirurgião dentista, contador, enfermeiro, engenheiro elétrico, engenheiro eletricista, né, que tá aqui, engenheiro mecânico, jornalista, psicólogo judicial, relações públicas e médico. Olha a quantidade aí de especialidades que o TJMG oferece. Heloísa, vai abrir concurso de todos esses cargos? A gente vai saber com certeza no edital, né? Mas pela proposta, vai ter para analista e oficial, que é o técnico, oficial de justiça também que entra como técnico, e com certeza muitas dessas especialidades aí vão aparecer no mês que vem, comecinho do próximo, em abril, quando o edital for publicado. Então já fiquem de olho. Se você tem alguma ou algumas dessas formações aqui, pode ser sua oportunidade de entrar para o Poder Judiciário e atuar na sua profissão de fato. Muito legal, né? Remuneração, gente. Esse quadro da remuneração, eu até peguei ali do site, né, do blog do Estratégia com a Notícia, mas o que eu tenho para falar para vocês? Deixa eu voltar aqui comigo. Ela é bem simbólica, tá? Essa é a remuneração, o vencimento básico, sem as gratificações, sem os auxílios. Então, vocês podem até triplicar esse valor aí, porque com certeza ele é bem maior. E esse padrão de vencimento que está aí no MEI, ele é com base à sua evolução na carreira, que geralmente nos outros tribunais é a letrinha, né? A, B, C, D. Lá eles têm essa sigla aí, PJ, como um número na frente. Mas só para vocês terem uma ideia, ó, um vencimento básico de 2.986 de nível médio, já acrescenta aí as gratificações, né? Os auxílios e tudo mais, vai para um 5 aí tranquilamente. O inicial de nível superior, mesma coisa, começa com 4.600, com todas as gratificações, vai para um 7, pouquinho, 8, com certeza absoluta. Fiz um webinário com o professor Vinícius, anteontem, salvo engano, a gente falou justamente sobre isso, né? Que a gente estava falando sobre o TJ Tocantins e como que ilude, né? Às vezes o valor ali que está no edital, que você vai ganhar, às vezes não, sempre. É sempre menor do que o que realmente você recebe. Então, é aquela surpresa boa, né? Quando você é nomeado, quando sai seu nome ali, você vai começar a trabalhar, cai o seu primeiro salário, faça-me rir, e é bem maior do que você imaginava. Então, dá aquela alegria, né? E, ó, um servidor de fim de carreira, do TJMG, olha o valor que vai o salário dele, né? A remuneração. Então, vai subindo gradativamente até ficar num patamar, ó, bem interessante, tá? Continuando aqui, gente, com relação à prova, né? Então, o que é importante a gente saber? As bancas examinadoras, elas têm um padrão já de aplicação de prova. Então, por mais que não tenha saído o edital ainda, vá sair, a gente já tem uma ideia de como vai ser cobrada, porque ela tem uma rotina, né? Uma forma aí de aplicação basicona, um modelo pronto, que só vai alterar realmente alguns detalhes quando sair a publicação do edital, e se tiver alguma exigência específica do tribunal, de fato, igual a gente estava falando lá do TJ Tocantins, né, que costuma cobrar digitação. A FGV, que vai ser a banca, não costuma colocar isso na sua prova. Mas se o tribunal exigir, ela vai pôr, né? Então acaba sendo uma coisa assim que a gente fica dependendo da banca com algumas dúvidas, mas a forma geral, como é cobrada, não há, né? Às vezes, claro, tô aqui, né, com essa tabela aí, lógico, o número de questões pode alterar. Uma disciplina ou outra, talvez, mas eu acredito que não, tá? Eu acredito que seja bem parecido com o que vocês vão ver aqui agora. Então, ó, para nível médio, lembra que é o oficial lá que eu falei para vocês, né? Que a gente chama de técnico na maioria dos tribunais. Quais são as disciplinas, né? É uma prova objetiva, a última faz tempo, já faz mais de 10 anos, foram 60 questões, ok? E quais foram as disciplinas cobradas? Ó, português. 15 questões, muita coisa português, né? Como sempre, tribunais, se você não tiver um domínio bom em português, você roda igual peão. Noções de direito, 15 questões também. Só aqui, ó, já é 50% da prova, ó. Português e noções de direito te garante metade dessa prova. Depois, noções de informática, que é um pouco menos, custo-benefício é menor, 5 questões. Conhecimentos específicos.
20 questões, a depender aí, né? Se for um oficial geral, se for oficial de justiça, pode mudar aí questões de conhecimentos específicos. E raciocínio lógico, 5 questões. Raciocínio lógico, RLM com informática, acaba sendo só 10 questões, né? Que é o menor custo-benefício aí de todos. Nível médio, então, a gente fecha a IBFC com essas disciplinas. E a gente espera que mantenha, né? Ah, Heloísa, mas os conhecimentos específicos? Vou trabalhar já já com vocês na análise estatística, tá? Concurseiro ansioso, por isso que eu já aviso. Nível superior, galera. Lembrando, né, que analista nível superior podem ser exigidos aí vários cargos distintos, várias formações específicas podem aparecer, desde TI até médico, né? Tem bem, bem diferente mesmo um do outro. Por isso que é dividido de que forma? Conforme a opção ali, né? A especificidade. Mas, de uma forma geral, como é que foi a última prova? Também, né? Mesma quantidade de questões, 60 questões. Eles mantêm esse padrão. E, olha aí, aumentou, ó. Foram 20 questões de português para nível superior, 10 de informática, ficou mais pesado, tá vendo? 5 de RLM manteve. E conhecimento específico do cargo foi para 25. Voltando aqui para a gente comparar, ó. O conhecimento específico era 20, né? Nível médio. Para nível superior aumentaram 5 questões, 25. E o que mudou aqui também? Português de 15, né? Foi para 20. Por quê? Não tem aqui noções de direito, né? Para nível superior. Justamente porque dependendo do cargo não vai precisar. E se for um cargo específico de direito, o direito vai cair aqui em conhecimentos específicos. Por isso tem essa diferença com relação às questões, tá? Também, gente, para nível superior, tá? Tivemos o quê? Prova discursiva. O que é a prova discursiva, Luísa? É um texto dissertativo em que aborda o tema de conhecimento específico das especialidades. Então, gente, vai fazer TJMG para nível superior? Já tenha certeza que vai ter prova discursiva. Vai fazer para nível médio? Não temos certeza. Pode ser só prova objetiva. Contudo, muitas provas de tribunais exigem, nível médio também, que você faça uma redação de 20, 30 linhas ali. Tenho certeza? Não tenho. Última prova teve? Não. Só teve para nível superior. Por isso que, vai prestar nível superior? Você não vai ser suficiente para você estudar só para a prova objetiva, porque, se, lógico, é a principal, você vai ter que fazer uma pontuação ali para ter a discursiva corrigida, mas se você for bem em uma e for mal em outra, não vai adiantar nada. Então, é uma coisa que eu sempre recomendo para vocês é o seguinte: você vai ter que se preparar para uma e para outra enquanto você estuda. Você vai ter que começar a desenvolver uma técnica de escrita. Vai ter que analisar aí se você sabe o conteúdo só para assinalar ou se você sabe o conteúdo para passar no papel. Então, algumas técnicas aí de revisão e de estudo podem ser praticadas de fato para você treinar para ambos sem ficar pesado, tá? É bem possível, sim. Eu sempre trabalho isso com os alunos na monitoria, mas não deixem de lado a prova discursiva. Muita gente deixa por conta dessa questão aí de, eu primeiro tenho que saber o conteúdo, depois eu vejo. Daí chega na prova, toma bomba. Ah, isso é bem comum. A Thaís perguntou aqui, né? Conhecimentos. Nossa, uma galera aqui hoje. Conhecimentos específicos, o que possivelmente pode ser cobrado? Thaís, vai depender aí do cargo que você optar, tá? Geralmente, nível médio, vai pedir as legislações ali específicas do TJMG, né? Alguns pontos aí básicos, por exemplo, algumas leis básicas, Estatuto da Pessoa com Deficiência, ou até mesmo. Legislações específicas do tribunal, porque já vai ter noções de direito separadamente. E, para analista nível superior, vai depender o nível específico conforme a formação exigida aí. Quando eu vou trabalhar na análise estatística daqui a pouco com vocês, eu vou falar um pouquinho das principais disciplinas e como a banca gosta de cobrar quais as matérias que ela tem mais interesse dentro de cada uma delas. Eu acho que isso ajuda bastante para você ter um pontapé inicial para começar esse estudo pré-edital, que é um pré quase pós-edital, porque a gente já tá falando, o edital vai sair fim de março, começo de abril, vai sair, é certo. Então pense já, vira a chavinha que você tá no pós-edital, você só não sabe com certeza as disciplinas.
Mas as básicas aí que eu vou trabalhar com vocês, com certeza vão estar na sua prova e você vai precisar focar e estudar por elas. E a questão, ai, eu sempre erro lá, a questão de discursiva aqui também, para você não ficar com calças justas na hora de fazer essa prova. Gente, a pior sensação do mundo é você estudar, tá preparado para uma prova objetiva, daí chegou lá para dissertativa, para discursiva, você não saber escrever, você não saber colocar a sua ideia no papel. Isso é muito frustrante, tá? A questão do impacto dos novos convocados, a ela, pro novo concurso que tá vindo, nada, né? Nada interfere, porque já vai ter, já tem um orçamento específico aí, eles já estão prevendo, né? A questão das vagas, não vou trabalhar especificamente com essa parte hoje, mas vai seguir com relação ao número de vagas previsto no edital, então não vai interferir em nada o que aconteceu antes, tá? Não se preocupa com relação a isso. E uma coisa também, que eu sempre gosto de falar, o aluno se preocupa muito com isso, tá? Claro, a gente tem que ter noção aí do número de vagas, quantos vão chamar, quantos vão nomear, quantas vagas vão abrir. É muito mais interessante a gente prestar um concurso que tenha muitas vagas previstas imediatas, né? Que não seja só cadastro de reserva. Mas, gente, concurso de tribunais é uma montanha-russa, tá? Podem acontecer trilhões de situações. Meu concurso, TJ de São Paulo, por exemplo, quando eu passei em primeiro lugar, ai, tranquilo, vou ser chamada rapidamente. Fui, de fato. Caí numa vara que eu detestei, inclusive, não gostava do tipo de serviço e tal, mas por quê? Porque passei em primeiro lugar, me botaram direto onde mais precisava, que era o caos, assim, da vida. Ao passo que a TRF quase não fui chamada, passei em 12º, não passei mal, mas por conta da questão orçamentária da época, demorou muito a nomeação, esperei mais de 3 anos para ser chamada, quase não fui, fui a última, que era cadastro de reserva, mas consegui entrar também. Mas por que que eu tô falando isso? Porque realmente é muito relativo. A gente tem que focar, primeira coisa, ter essa noção, né, de vagas e tudo mais, lógico, para ter o pé no chão, mas não deixar de prestar concurso, não deixar de fazer o animal desanimar por conta disso. Poxa, tenho interesse no TJMG, vou fazer? Poxa, o que que eu tenho que fazer agora? Me preocupar com as características da banca, sentar e estudar para ter uma base boa, lógico. Às vezes você precisa botar alguns outros pontos na balança, porque muita gente vai ter um gasto aí para viajar, para prestar prova, né? Para ir fazer o concurso em si. Eu sei que a questão financeira pesa. Mas exceto essa parte, para você estudar e você ter a vontade de fazer o concurso, foque realmente mais no que vai cair, dá o seu melhor, porque concurso de tribunal tem que ir um atrás do outro. Querendo ou não, quanto mais concurso você conseguir prestar, por mais que tenha uma diferença aí na banca examinadora, o padrão é muito similar. Então, vale a pena realmente você mergulhar de cabeça e vai na onda. Abriu, vou fazer. Abriu, vou fazer. Vai prestando. Porque uma hora você vai ser chamado. E às vezes o mais gostoso é você ser nomeado sem nem esperar. Gente, isso é muito legal. Já aconteceu isso comigo. De eu passar do concurso e não estar tá esperando nem passar, que eu achei que eu tava indo. Eu tinha ido mal, era uma prova da FCC. Achei que eu tivesse ido mal no concurso, nem dei bola assim mais para ele. Só que a FCC ela tinha uma forma de calcular ali os aprovados com cálculo, conforme as disciplinas tinham pesos diferentes e fazia um cálculo também dentro da média de acertos. Eu até estou para publicar um artigo sobre nota de corte, que eu explico mais ou menos como funciona. Nem sabia na época que existia isso, né? Mais desligado. Outra coisa que eu falo também, leia o edital do concurso, que eu não fazia isso, era terrível. Demorei muito para passar. Eu acho que quando eu não passava em concurso, geralmente acho que o que ajudava era o fato de eu não ler o edital, tá? Era bem juninho nesse ponto. Mas por que que eu tô falando isso? Que daí eu não tava esperando, saiu meu nome ali na lista, alguém me ligou e falou: Amiga, você passou! Uma amiga minha me ligou: Amiga, você passou tal? Eu passei onde? Passei no quê? Você tá louco? Bebeu, né? Pô, não tem nada para o que eu tô esperando que eu passe. Não, você passou em tal concurso, olha seu nome aqui. Daí eu abri e falei: Ah, passei! Sabe? Nem esperava real, que eu achei que eu não tivesse ido tão bem, meu nome tava lá na lista dos classificados. Tive um aluno agora recentemente do MP Rio Grande do Sul, mesma coisa. Era cadastro de reserva, ele passou em segundo lugar ali para PCD. Ah, foi agora o concurso, faz alguns meses. Ele até falou: Ah, Heloísa, passei, mas pô, cadastro de reserva, nem vou pra frente, tal, nada, né? Segundo lugar ainda, PCD, dificilmente vão me chamar. Da frente, eu acho que deve ter desistido, não sei o que aconteceu. O nominho dele na lista de nomeados semana passada mandou mensagem todo feliz também com essa sensação de: Oh, eu passei, tô aqui, né? Então é isso que vocês precisam fazer, tentar
estudar e prestar. Quanto mais concurso vocês puderem prestar, prestem, tá? É essa dica que eu dou para vocês. Criem essa carcaça aí, essa malandragem do concurso, porque por mais que você faça simulado, por mais que você treine, você tá lá no dia da prova, sentindo aquela experiência, evolui muito na sua evolução. Evolui muito na sua evolução, é maravilhoso, né? Adoro esse pleonasmo. Evolui muito na sua caminhada, na sua jornada aí como concurseiro, ok? É o treino, é treino, jogo é jogo, né? Então, quanto mais jogos você fizer, melhor você vai estar tá aí nessa jornada para aprovação. Então, vamos pro que interessa real hoje, né? Conheça o perfil de prova do IBFC, que é a banca examinadora que vai aplicar a prova do TJMG. Milagrosamente, não é FGV, né? Porque FGV, vocês sabem, está dominando concursos de TJ atualmente. É, às vezes aparece um SEBRASP tímido, como aconteceu no passado no TJRJ, ou então temos as bancas que já são fixas praticamente em determinados concursos, como a VUNESP no TJ São Paulo. Mas fora essas exceções, a FGV está dominando tudo, deixando a galera enlouquecida por conta do português. Não vai ser o caso do TJ Minas, porque vamos ter a IBFC, que ela é uma banca mais tranquila, digamos assim, como eu vou trabalhar com vocês aí com relação às características dela. Vamos lá. Primeira coisa, o que que significa esse tal de IBFC, gente? Ó, é Instituto Brasileiro de Formação e Capacitação, tá? Vulgo IBFC. Não é uma banca tão comum aí para concursos de tribunais, mas ela fez também o último do TJMG, né? O TJMG foi ela também. Por isso, quem quer fazer a dobradinha, melhor coisa é isso, né? Aproveitar a mesma banca. É, o nível de dificuldade dessa banca. Médio para alto. Gente, eu tô tão cega que eu não tô enxergando um negócio muito pequenininho. Aqui. Médio para alto. Como assim, Heloísa? Como vocês sabem o nível de dificuldade de uma banca? Gente, as bancas examinadoras, elas têm um perfil, elas têm um padrão, como eu falei para vocês, né? É, a FGV, por exemplo. Quando a gente vai trabalhar o nível de dificuldade, quando eu vou falar da FGV, eu já meto um difícil, tá? Alto. É um nível alto de prova. Por quê? Porque é uma banca com questões extensas, com pegadinha, que exige uma interpretação do aluno, além da lei seca, além da teoria. Nossa, estão ouvindo? É um helicóptero subindo aqui do lado de casa. Além da teoria. É, então, é uma banca mais pesada, que exige mais do aluno. O IBFC é um pouco abaixo, tá? Ele não tem tanto essa questão da interpretação, das pegadinhas, do entendimento que muda com frequência. Não, ele é mais sucinto. Por isso que eu coloco sempre que o nível de dificuldade dessa banca, médio, alto. Também não é, ai, super fácil aí, né? Aquelas bancas regionais, não. É, ela tem aí uma cobrança de determinados pontos que ela exige um pouquinho mais. Não é, nossa, mais difícil do planeta, mas também não é para brincar, né? Por isso que a gente bota aí médio para alto. O que que ela objetiva, né? Quais são os pontos principais aí da banca examinadora? Lei seca, tá? E pedidos diretos. Como assim, Heloísa? Lei seca e pedidos diretos. Não entendi, não. Ó, vou explicar. Lei seca, Ctrl-C, Ctrl-V, né? É, você decorou ali o negócio, vai estar igual na prova. Não tem tanta interpretação, como eu disse. O que que são pedidos diretos? É que se alguém já prestou prova da FGV, sabe? É que ela costuma, por exemplo, da FGV, tá? Não da IBFC. Que ela costuma contar uma história gigante. É, muda, às vezes, até a posição ali do sujeito, do verbo, para ficar mais complexo ainda, para você tentar interpretar o que que está sendo pedido ali. Daí as assertivas são maiores ainda. Daí você tem que interpretar cada assertiva para ver se é aquilo mesmo que está sendo pedido. Não. O IBFC, ele é o oposto, tá? É, ele bota a lei seca ali e pergunta: é isso? É isso? Daí já manda assertiva. Ou se contar uma história, ó, eu quero saber, essa história se aplica a qual princípio? Vai mandar os princípios ali direto. Então ela não fica enrolando. É esse o objetivo, né? Por isso que eu digo que ela é uma banca objetiva. Isso não quer dizer também que ela não exige aí uma teoria, tá? Às vezes uma jurisprudência, uma súmula, não. Tô dizendo que ela prioriza esses pontos mais objetivos, mais dinâmicos, um princípio, né? É, só que não quer dizer que é 100% isso também. Só que vocês podem ter em mente que outro ponto especial dela, que eu acho bem legal, é que ela evita pegadinhas. Acho que também para não confundir, não ter
não abrir aí interpretação para querer entrar com recurso, né, ou algo do tipo, ela, por ser objetiva, ela não é tanto de querer te confundir. É bom a gente saber isso, gente, por quê? Porque a banca examinadora, muitas vezes, gosta de uma pegadinha, né? Tipo Sebrasp, FCC, adora enganar o aluno. E você já lê desconfiado, né? Quando você sabe que a banca curte uma pegadinha, a FGV gosta também. Você lê já pensando, putz, tá querendo me enganar? Tá muito fácil isso aí, não. Não deve ser essa. Vou até riscar essa aqui que eu tenho, que tá com cara de que é essa aqui, porque é pegadinha, né? A gente já tem esse receio. Muitas vezes a gente já faz prova pensando nisso. Português da FGV, geralmente, quando eu fazia a prova, eu já pensava, putz, eu acho que é essa. Então nem deve ser essa, porque português da FGV eles vão querer me trollar. Mas não, tá? A IBFC, o Instituto, ele já objetiva realmente é aquilo e pronto. Não tem essa intenção aí de pegar vocês. O que, que eu acho interessante vocês focarem no estudo aí otimizado para o IBFC? Português, gente. Vocês viram ali a quantidade de questões que vão ser exigidas, de 60 questões para nível superior, 20 vão ser de português, nível médio, 15, né? Então é muita coisa aí na prova de vocês. E foco especial na interpretação de texto. A gente vai falar, fazer análise estatística, mas já estou adiantando. Se for para escolher de todas as disciplinas, precisa estudar uma com mais carinho, para essa banca, é português, tá? Acho que para provas de tribunais em geral, português é o arroz com feijão, né? Não tem jeito. E o IBFC não vai ser diferente. Se for cair redação para nível médio, já até deixei essa observação aqui, né? Porque se for cair, na última prova foi só objetiva, mas como eu falei, né? Tem essa tendência aí de sempre ter. Se tem dissertativa discursiva para analista, geralmente tem uma redaçãozinha para nível médio, a tendência atual. Se tiver uma redaçãozinha aí, o IBFC curte temas de atualidades. Então, né, fica ligado, dá uma olhadinha todo dia nas notícias. Poxa, 5 minutinhos ali, vejo o que está acontecendo no mundo. Leia, né? Para quem vai fazer, tanto independentemente de ter redação, mas para o pessoal de analista aí, do nível superior, que vai fazer prova discursiva necessariamente, leia. Esse é o principal conselho que eu passo para vocês. Leiam para conseguirem desenvolver uma boa escrita. Sem leitura, vocês não escrevem, gente. É causa consequência, tá? E a gente se inspira. Ai, que susto! Meu marido abriu a porta aqui. Eu quase infartei. Até esqueci o que eu tava falando. Adoro quando me incomodam no ao vivo. Gente, se você não lê, se você não ter uma base sólida aí de interpretação mesmo, de montar uma estrutura textual, você precisa se inspirar em algo pronto. Por isso que a leitura é tão importante. Então, tanto aí para o pessoal que provavelmente tem a redação de nível médio, que tenha atualidades, ou para o pessoal que vai fazer a segunda fase, que é a fase escrita de discursiva, não deixem de ler. Tanto, né? Ai, mas eu já vou ler o material, Heloísa. Eu sei que você vai ler o material, gente. Mas a leitura de textos corridos, para vocês entenderem uma estrutura textual, para montarem respostas e tudo mais, ajuda muito também no treinamento de vocês, tá ok? Continuando aqui. Análise estatística. Aê, finalmente, o que a gente está esperando para o nosso webinário de hoje. Primeiro, então, oficial. Lembrando, gente, oficial é o quê? Vai ser o nível médio do TJMG, tá? É o nível médio, não se confundam, porque geralmente concurso de tribunal oficial, vocês associam oficial de justiça e pensam que vai ser nível superior. Não é no TJMG. Oficial é o nome similar ao técnico judiciário e tem também oficial de justiça que se exige apenas nível médio no TJMG. Acho bem legal isso, gente, porque muita gente quer ser oficial de justiça, tem esse sonho, que é uma profissão bem bacana mesmo, né? Você faz a rua, para quem não gosta muito de ficar no computador o dia inteiro, que querendo ou não, serviço de tribunal, eu sou servidora. Eu fico no computador o dia inteiro, fazendo minuta, fazendo minuta de sentença, minuta de despacho, movimentando o processo, nosso serviço é esse. E muita gente não tem esse perfil, acha muito maçante. Então, o oficial de justiça é uma opção aí para quem quer fazer um serviço mais dinâmico e está dentro dos quadros de tribunais. E muita gente, às vezes, acaba não prestando outros tribunais porque exige nível superior. No caso do TJMG, então, você pode fazer concurso oficial de justiça,
com nível médio, porque é a exigência atual. Salvo engano, o TJ São Paulo também exige nível médio, mas ó, muito tempo que não abre concurso para oficial de justiça lá, tá? É, o pessoal fala que vai ter alterações legislativas para nível superior, mas enquanto não tem, é nível médio. Então, oficial aí, interpretem como o técnico judiciário, repetindo, ou o oficial de justiça mesmo. Vocês estão rindo de mim aqui no chat porque eu assustei, né? Depois eu vou ter que ver esse vídeo. Aí eu sempre passo vergonha nos ao vivo, nem tô até acostumada. Gente, português, tá? É, o que que eu falei para vocês? Se for para se preocupar com mais afinco em uma disciplina, preocupem-se com o tal do português. Ele pode salvar vocês no concurso. Às vezes vocês dão uma escorregada em demais disciplinas, mas se você tiver uma base sólida em português e gabaritar, né, errar no máximo uma aí, o foco é esse. Eu sempre falo isso. Concurso de tribunais, não brinca com português, não. É, foca em querer gabaritar. Foca em querer no máximo errar uma. Como? Com treino, com base. Eu sei que é dificuldade de muita gente, tá? Eu falo, ah, você está falando isso porque você não tem. Não tenho realmente, nunca tive dificuldade de português, exceto FGV, mas a gente não precisa ficar falando de coisa ruim, né? Eu não posso ter ranço da FGV, tô tentando parar com isso. Mas português é a base para vocês. É o que ajuda, de fato, vocês a ter uma sobrinha aí nas demais disciplinas, principalmente nível médio, que a galera às vezes não domina tanto direito, por exemplo. Então, vamos focar realmente na língua portuguesa com. Ah, como assim? Como é que eu foco? É uma coisa que o pessoal pergunta, né? Ah, Heloísa, você está falando para focar com mais afinco. Focar com mais afinco é ótimo. É, dá mais atenção para essa disciplina. Como é que eu faço isso? Oxe, oxe. Quando você for fazer seu cronograma de estudo, você vai botar ali certo tempo e certa frequência para cada disciplina semanalmente, não é? Então, se eu estou falando para você que português precisa de mais cuidado, precisa de mais atenção, porque é uma disciplina que pode te salvar nesse concurso. E você precisa melhorar nela, coloque mais vezes na sua semana essa disciplina e por mais tempo. Ah, no dia eu vou botar para estudar português, constitucional e raciocínio lógico. Um exemplo. Pô, põe português um tempinho a mais para você estudar, coloca 1 hora português e 40 minutos das outras, para você dar uma relevância aí e passar por ela também mais vezes na sua semana. 3 vezes na semana, por exemplo, estude português, tá? Bato muito nessa tecla aí com os alunos de tribunais. A Maria falou que me entende. Obrigada, Maria. Vamos lá, gente. O que mais costuma cair, tá? Lembrando da questão da interpretação de texto, que tá em terceiro lugar aqui, mas eu repito, tá? A banca gosta muito. Mas por que que você tá falando que a banca gosta muito se ela tá em terceiro lugar aqui? Em primeiro lugar, a gente tem a parte da nossa aula. Ah, é, uma coisa importante para vocês entenderem essa tabela aqui é assim, ó. Tá vendo que tá escrito aula aqui? Essa análise estatística, ela é baseada na aula do nosso curso, nas aulas do nosso curso específico para o TJMG. Então, além de eu estar passando análise estatística aqui para vocês, eu estou mostrando para vocês o que é que tem no nosso curso, que ele é baseado realmente no edital, no último edital da banca examinadora. É, então, eu estou fazendo dois em um aqui. Estou passando análise estatística e estou mostrando para vocês como focar com base nas nossas aulas. Olha só, aula 1 de português de vocês ali do nosso curso é a que tem mais chance de estar na sua prova, 18,75%. Que é a parte aí que trata de substantivo, adjetivo, advérbio, pronome, artigo, numeral, interjeição. Em segundo lugar, a gente tem aula 7, concordância verbal e nominal. E em terceiro lugar, aula 11, interpretação, análise e leitura de textos. Heloísa, mas você falou que o mais importante é interpretação de textos. Falei e continuo falando. Por mais que a relevância com relação à estatística seja aula 1, substantivo, adjetivo, advérbio, pronome, artigo, numeral, interjeição, sempre, né? Você vai ter uma questão ali que vai ter um textinho, você vai ter que interpretar, você vai ter que entender o que está pedindo. Por isso que eu sempre falo, foco primeiro na interpretação de texto. Aí depois você vai desenvolvendo os outros pontos. Pode ter certeza que a maioria das questões aí de todas as aulas vai ter um texto junto. E é aí que você vai ter que ser esperto, vai ter que ser perspicaz para conseguir extrair o conteúdo por meio da interpretação, tá? As demais disciplinas são relevantes? São. Ó, se vocês virem aqui, ó, o que tem menos porcentagem é a aula 4, que trata de morfologia. Mas, pô, 7% a parte aí do período simples, período composto, é relevante. 10% pontuação, pô, relevantíssimo também. É, vocês podem ver que alguns realmente não são tanto.
a parte de ortografia, né? Ah, e qual palavra está escrita errada? Talvez não seja um tipo de questão que a banca exige. É, a estrutura e formação de palavras também, né? Ah, é deriva de tal coisa. Qual outra palavra deriva desse mesmo dessa mesma palavra? Não é tipo de questão que a banca exige. É, elementos de sentido de texto, coerência e progressão semântica também não. Mas fora essas três que tem uma porcentagem bem baixa, o resto das disciplinas, ó, dos conteúdos tem que ser dado bastante valor mesmo, porque distribui de maneira equânime, beleza? Continuando aqui, gente. Informática, né? Tinha aí noções de informática. O que aconteceu? É uma base aí, né? TJDFT, por exemplo, galera esperando informática não apareceu no edital. É, e agora o TJMG? Eu acredito que apareça, tá? A banca ela é bem conservadora, não acredito que mude. Ah, Alice, eu peguei as informações do última notícia ali que a gente tinha no blog, tá? Que tava 20 questões de português para analista e 15 para técnico. Mas, independentemente disso, tá? 15 a 20, a relevância aí vai ser a mesma. E como eu disse, a gente vai ter certeza absoluta quando sair esse edital, que vai ser em breve. Gente, informática, noções básicas, olha isso, 45,16%. Noções básicas, redes de computadores, tanto a parte 1 quanto a parte 2, que corresponde à nossa aula 0 e à aula 1. As duas primeiras aulas aí do curso, quase metade do percentual que a banca gosta. Então, aqui tá bem evidente, né, o que que você tem que focar em informática. O resto, ó, tem muita coisa, 0%, ó, correio eletrônico. Tendo em vista que também faz tempo, né, a última prova aí com base no último edital. Então, a parte aí de correio eletrônico não é muito exigido pela IBFC. É, em contrapartida aqui também, temos com uma relevância boa a parte do Excel, aquelas fórmulas, eu sei que é meio chatinho, mas é importante vocês darem uma decorada que a banca costuma exigir. Da mesma forma, a parte aí de segurança da informação, tá? É, o que equilibra bem também? O Windows 7, o Windows 10, com 9,68%. Provavelmente agora o Windows 10, né? Por conta de ser o mais atual. E o resto tem uma relevância mais baixa. Heloísa, quando você fala o resto tem uma, não tem tanta relevância. É porque eu não preciso estudar? Não, gente. Eu estou dizendo que vocês precisam priorizar, tá? É, eu sei que no pós-edital, muitas vezes, dependendo da rotina, da forma de estudo de vocês, vocês não vão conseguir matar todas as disciplinas que vão aparecer. Então, os conteúdos das disciplinas, né? Então, você conseguir dividir e separar aí o que é que realmente tem muita chance, né? Estudar primeiro essa parte, revisar mais essa parte, te ajuda você ter a inteligência na hora de estudar realmente, de programar o seu estudo. É por isso que serve a análise estatística com base nas nossas aulas do curso, tá? Então, como eu disse, vocês estão vendo tanto a análise quanto o que tem no nosso curso. Constitucional, gente. Matéria relevantíssima, tá? É, quem estuda para tribunais tem que estar dominando direito constitucional e direito administrativo, sempre falo isso. Temos aí. É uma, a banca também ela costuma mesclar bastante, ela não tem um tema preferidíssimo, tá? Ela, se vocês virem aqui, ó, a aula 2 e 3, que já está do nosso artigo 5º, né? Direitos e deveres individuais e coletivos, 11%, com 10 para 11% também essa aula 8A, aula 10, que trata da organização do Estado, administração pública e poder legislativo, 13% aqui, ó, mais ainda, agora que eu vi esse aqui. A parte do poder judiciário. Por que que exige tanto poder judiciário? Oxi, é onde vocês vão trabalhar, né? Então, provavelmente, eles vão pedir situações aí de como vai ser a sua função e quais são as características aí do poder que você vai atuar, em que você vai atuar como servidor. Ok? Com 10% também, ó, funções essenciais à justiça. Temos partes com pouca relevância, temos baixíssimas. Olha a teoria geral dos direitos fundamentais, que é a nossa aula 1. 0%. Então, se eu fosse estudar de forma otimizada, eu até ia pular essa aula e ia deixar para o fim, entendeu? É, partidos políticos, 0,95%. E é uma matéria bem chatinha, tá? Não vou mentir, não. Poxa, já ia deixar para o fim também. 0% aqui, Constituição do Estado. Gente, isso aqui, ó. Ó, vou até deixar um asterisco, tá? Dá 0%, porque não tem como a gente fazer uma análise estatística muito aprofundada, mas vocês vão fazer TJ Minas, tá? Se aparecer
aparecer Constituição do Estado de Minas Gerais no edital de vocês, vai cair pelo menos uma questão, tá? Então, não leve muito a sério esse 0% dessa análise estatística. Raciocínio lógico, gente. Também, ó, tem matérias aí que dá para a gente desprezar no primeiro momento, que são as aulas 5 e 6, orientação temporal, orientação espacial, e a última aula, análise de dados. Em contrapartida, muita atenção para a aula 8, teoria dos conjuntos e conjuntos numéricos e estruturas lógicas, né? Tudo acima aí dos 10%. Também com mais porcentagem ainda. Nem preciso fazer uma corzinha diferente para me achar mais fácil, né? Regra de três simples e composta, que entrei na parte de matemática, e porcentagem, ó. Só que tem que saber bem, é teminha aí de vestibular, né? Aquele basicão. A regra de três você tem que dominar para a prova de tribunal se tiver RLM, porque sempre cai uma questão. Isso é de lei, assim. E te ajuda a resolver outras questões também nessa base boa em regra de três. Isso ajuda bastante para você montar uma logística ali de várias questões. Então, fique de olho nesses pontos para sua prova. E deixe para lá, né? Para depois os temas menos relevantes. Processo penal também cai em noções de direito, né? Para a prova de nível médio do TJMG. O que a gente pode levar também em conta, que dá pra gente, o que a gente pode deixar para depois? A parte de provas, a teoria geral, não é tão exigida pela banca. E a aula zero também, que é a introdução. A banca, como eu disse, né? É uma banca objetiva, não disse isso? Consequentemente, ela exige as questões também de forma objetiva. Ela sempre tem menos relevância aí. E uma análise menor, um índice de incidência menor da parte introdutória das coisas, tá vendo? Ó, teoria geral, introdução. Por quê? Porque ela é papum, é isso e pronto. Não vou ficar introduzindo nada, não. É, eu quero saber o que é tal coisa. E isso tá bem, expresso na própria análise estatística dela. O que que ela curte, então? Ó, jurisdição e competência. Gente, processo penal tem que dominar bastante isso aqui, viu? Sempre cai em prova de tribunal. E recursos, teoria geral e espécies de recursos previstos no CPC. Analista judiciário, gente. Lembrando que tem várias especialidades. Vou trabalhar aí com a parte de direito, tá? É, português, mesma coisa, tá? Nem vou ficar me estendendo. Informática também, igualzinho. Raciocínio lógico, idem. Mesmo padrão também, ok? Como vocês podem ver aí. Constitucional. Também não vou estender. Como eu falei para vocês, gente, não se iludam com a questão de noções de direito constitucional e constitucional. Dificilmente muda a cobrança na hora da prova. Ou a hora do vamos ver vai ser similar. Tanto que o nosso curso tem a mesma cobrança, a mesma exigência aí das disciplinas, tá? Umas diferencinhas aí que a gente põe, às vezes coloca com mais detalhes realmente alguns pontos, mas em regra geral. A porcentagem acaba ficando similar, ó, como vocês podem ver, né? O que mais tem incidência aí, né? A parte aí da aula 2 e 3, direitos e deveres, seguido os partidos políticos acabando como aumentaram algumas aulas, a divisão, né, de 0 foi para 0,90, mas também não muito relevante. Poder judiciário também, funções essenciais, são os que merecem mais destaque, tá? Seguido, por fim, do poder legislativo. Raciocínio lógico, voltei agora. Não, aqui. Direito civil, gente. Eu sei que é uma matéria extensa, então dá bastante atenção aqui para essa análise estatística. A nossa aula 1 tem 19% aí de índice, né, da análise estatística, que é a parte que trata da pessoa jurídica e seu registro, sociedade e ações, fundações e domicílio civil. Também nossa aula 3, ó, dos fatos, atos e negócios jurídicos, defeitos dos atos jurídicos, 16%. Ali empatadinho temos a aula 5, que trata da prescrição e decadência. Contratos, ó, não é um assunto que a IBFC curte muito. E também forma dos atos, então dá para deixar, né, para depois essas disciplinas. Processo civil, né, disciplina aí que é o terror de muita gente. O que que você pode focar aí com mais afinco? A nossa aula 9, que trabalha o processo de conhecimento, tá? Em segundo lugar, competência interna, que é a aula 1. A banca gosta muito de tratar essa parte de competência, tanto para processo civil quanto para processo penal. Direito penal, metade da prova, gente, está focado no quê? No, em vocês, futuro servidor. Crimes praticados por funcionário público contra a administração geral. Você vai entrar no tribunal, meu bem? Já saiba o que que você não pode fazer, porque senão você vai ser condenado. 50% de chance. E
e crimes praticados por particular contra a administração, 29%. Então, ó, e crimes contra a administração da justiça, 19%. Isso aqui, ó, tudo é relevante, tá? Eu estudaria os três com bastante afinco, em especial, né, a nossa aula 1. Processo penal, bem similar também ao de técnico, né? Focando aqui com mais vontade em jurisdição e competência. Direitos humanos, se cair também na parte ali de analista, né? Dependendo às vezes da área. Muita atenção nas nossas aulas 4 e 5, 6, que tratam da Lei 13.146 de 2015. A lei como um todo aí tem bastante relevância na sua prova. E como eu disse, né? A parte aí do ECA. E eu não tinha falado do ECA, né? Eu tinha falado de PCD, mas o ECA também sempre aparece em direitos humanos. Direito administrativo, ó, licitações e contratos, com certeza, né? Tanto que pode aparecer a lei nova e a antiga, tá pegando muita gente, então já começa a estudar isso aqui. Administração pública direta e indireta também, muita relevância, 14,18%. As outras disciplinas mais baixo um pouco, né? A parte dos princípios, como eu falei, até dei exemplo aí de princípio. A banca gosta muito de cobrar princípios em direito administrativo. Direito empresarial, se cair, aulas 1 e 2 do nosso curso, 30% de relevância cada uma, trataria da parte de registro, estabelecimento, escrituração e direito societário em geral, aula 2. E administrador, gente, galera formada em administração. Português, vou passar também, mesma coisa para não me estender. Informática também. Constitucional, idem. Raciocínio lógico. Também, e a parte aqui, né, de administração mesmo, a disciplina específica, vocês têm que dar atenção para quê? Para as aulas 2 e 3, que tratam de plano estratégico. Seguidamente, cultura organizacional, 7,09%, empatando com a nossa aula 13, gestão de projetos, não é de processos, tá? É, gestão de projetos, eu que botei aqui. E no próximo, em seguida, é gestão de processos com 7,09%. Empatado, então, né? Corrigindo. Cultura organizacional com gestão de projetos, não processos. E acima deles, desses dois que estão empatados, temos a aula 14, gestão da qualidade e modelo de excelência gerencial, tá? São disciplinas aí bem cobradas. Mas olha aqui, gente, tá bem parecido, né? Tudo aí na casa dos 7%, bem distribuído. Então, são várias disciplinas que você tem que dar atenção. É mais fácil a gente falar aqui o que dá para relevar, né? Na parte de administração, que é a aula 10, gestão da inovação, a aula 15, trabalho em equipe, e a aula 7, comunicação, que tem pouca relevância. As duas primeiras aulas também, um índice aí apenas de 1%. Continua, olha como que é pesado o conteúdo, gente, de administração, né? 28 aulas, tá? É, continua aqui também, né? Tudo na casa abaixo dos 7%, não tem tanta relevância quanto a primeira página. Em especial, que dá para deixar mais de lado também, são as duas últimas aulas, que trabalham com formulação e avaliação de políticas públicas. AFU, Administração Financeira Orçamentária, né? Aí, deixa eu só voltar aqui. Administração, AFU agora. É, receitas públicas, bastante incidência aí nas provas da banca. E lembrando também que tá muito dividido aqui o conteúdo, tá, gente? Então, o pessoal da administração tem que dar relevância para tudo, infelizmente, no conteúdo, exceto uma aulinha ou outra aí que tem menos, né? A parte de orçamento, dívida ativa, execução orçamentária, mas de uma maneira geral é bem equilibrado o conteúdo. Direito administrativo também, mesma coisa, como eu falei para vocês, né? Administração direta e indireta. Não teve aqui na época, a última prova, a parte de licitação, mas duvido que não caia dessa vez. E é isso, gente. Galera tá perguntando aqui, né? O estude com estratégia. Por que que eu estou aqui hoje? Além de falar do concurso, né, que tá para sair, para falar, eu não vou errar o lado agora. Ah, de promoção! Até dia 26 de fevereiro, a gente está com o primeiro lote dos nossos pacotes. Dos concursos específicos para TJ Minas, conteúdo completo, que vai ser atualizado quando sair o edital, e com valor super em conta até o dia 26 de fevereiro. Já é um valor em conta, tá? Que eu sempre falo, estudar é investimento. Às vezes a gente não reclama para comprar uma brusinha ali, eu adoro falar brusinha, uma brusinha ali de 100, cento e poucos reais, mas daí chora para pagar uma parcelinha de bem menos de R$ 100 por mês para você investir no seu futuro. Então, vamos ver aqui o que que a gente está oferecendo para vocês.
até dia 26, ó, 26 de fevereiro, tá? Não é por muito tempo. É todo, olha aqui, a gente vai ter curso, gente, para praticamente todos os cargos ali das especialidades de analista judiciário que eu passei para vocês e também para o de nível médio, que é similar, né? O nome chama oficial judiciário. Gente, é o técnico aqui, tá? É que o nome é outro no TJMG. Lembra que eu falei para vocês, não confundam. E qual que é o valor que a gente está oferecendo, gente? Geralmente, né? O nosso primeiro lote aí para os cursos de nível superior é de 84,90. E nível médio, 12 de 64,90, né? Que é esse aqui também. Na nossa promoção, todos os cursos, olha, estão com preço abaixo. Os de nível superior estão 12 de 69,90 por mês. E os de nível médio, 12 de 49,90. Super possível de pagar, né? É, lembrando que, se você quiser o nosso passo estratégico, o que é o passo estratégico, Luiz? É um material super resumido, com todas as aulas ali, o que tem mais chance de cair na sua prova, igual essa análise estatística que eu passei para vocês, com aulas de questões de simulado. Então, para pós-edital é perfeito, né? Para você ter um estudo mais otimizado. Só ele, né? Se você quiser comprá-lo separadamente, tá saindo 12 de 34,90 nível superior. E 12 de 24,90 nível médio. Não são todos que possuem, tá? Não são todas as especialidades, ó, como aqui tá na tabela, tá? E também temos o que eu adoro, indico e falo: se vai comprar, compra esse, se você não tem nossa assinatura. Se vai comprar pacote, compra o pacotaço. Porque é o pacote regular com PDF, videoaula, trilha, mais o passo estratégico, que foi esse que eu falei para vocês agora. O nosso pacotaço completíssimo. De 12 de 109,90 por mês para nível superior, está saindo 12 de 89,90. Ao passo que nível médio, 12 de 69,90. Então, nível superior, 12 de 89,90. E nível médio, 12 de 69,90 para você garantir a promoção. O Thiago está reclamando aqui que perdeu a promoção, né, Thiago? Ai, ninguém merece. Mas, ó. Super em conta, né? Aproveitem para não ficar chorando depois que pagou mais caro, sendo que é uma coisa que você vai comprar de qualquer maneira. E, gente, outro ponto aqui, ó. Se você acessar esse QR Code, ou QR Code, se você quiser ser chique para falar, você vai ver os nossos planos. Como é que funciona? São as nossas assinaturas para você ter acesso a todos os cursos, com tudo, todo curso que abrir, todo concurso que abrir edital, você vai ter acesso ao curso atualizado, com tudo. Pode ser a nossa assinatura básica, a premium ou a mensal, daí que não é anual, que é a Platinum, que você tem o coach, que vai ser o acompanhamento. Também temos com promoção, né? E se quiser comprar também só o sistema de questões, para você treinar questões, você também tem a opção aqui, né? Estamos com promoção: 12 de R$39,90, 12 de R$99,90 básica, 12 de R$199,90 premium e mensal. R$ 499 por mês a Platinum, que você vai ter coach para te acompanhar, vai ter discursiva com correção ilimitada, né? Nossa Ferrari aqui, por isso que ela acaba tendo um preço mais salgadinho. E você pode ter assinatura de 1 ano ou a de 2 anos, que sai mais barato ainda, né? Sempre indico aqui, né? A Premium, que é a mais completa aí, que você paga 12 de R$ 333,90 e tem acesso por 2 anos. Então, paga 1 ano, depois o outro ano você nem paga. Ou a Ferrari realmente, que é um coach para te acompanhar em reta final, isso ajuda bastante também. Tudo tá com preço, né? Bem em conta aí para você. Eu sempre acho que a assinatura é a melhor opção. E o que é que tem nessas assinaturas, Heloísa, que você fica falando tanto, né? Olha, a básica em si já não tem nada de básico, né? Você tem os audiobooks, você tem sistema de questão, já tá incluso. Tem todos os nossos cursos e pacotes para concursos. Quando tem curso especial, a gente disponibiliza. Tá com dúvida, tem fórum de dúvidas. Resumo e bizu estratégico, mapa mental, marcação dos aprovados, matéria já está até grifado para você, mais fácil impossível. PDF simplificado para reta final é excelente, ele está até 60% menor que o tamanho original do PDF, sem perder conteúdo, super otimizado. E monitor de performance, para saber como que você está se saindo aí e comparar com a concorrência conforme for fazendo questões. E também. Você vai ter, se você for premium, que é o que eu falo, né, o melhor custo-benefício, além de tudo isso, a trilha estratégica, que é perfeita para o pós-edital. A gente tem aluno, muito aluno aprovado por meio de nossas trilhas. Passo estratégico, que foi o que vocês viram ali, que dá para comprar até separado se quiser.
monitorias com os coaches que vão passar temas específicos do concurso que vocês escolherem, e salas VIPs, que vocês se reúnem com os coaches e tiram dúvidas diretamente com eles. É um atendimento bem legal, bem individualizado, e até 12 pessoas no máximo, bem legal. E por fim, a Platinum, né? Vai ter o coach para chamar de seu, para te acompanhar, para montar seu planejamento, sua trilha estratégica individualizada. A comunidade Platinum, discursiva com correção, essencial para quem vai fazer concurso com prova discursiva. E aulões presenciais. Teve aulão de véspera? Vai ter na sua cidade? Você entra de graça. Só acessar o QR Code aqui e você vai ter todas essas opções para adquirir as nossas assinaturas. E muito obrigada, gente. Quero agradecer vocês imensamente hoje. Uma galera me acompanhando aqui. Falei, putz, sábado de manhã, o povo não vai querer ficar aqui comigo, né? Vai estar querendo dormir até tarde, ou então, galera, tem gente que trabalha. Mas não, ó, bombou. O povo está super interessado nesse concurso, com razão. Vocês precisam estudar e precisam começar já. Não esperem o edital, ouçam a minha voz. Não aguardem, porque quanto antes vocês começarem, mais à frente vocês vão ficar. Se precisarem de mim, como eu falei, meu Instagram, Heloísa Todinelli, pode adicionar lá, pode mandar mensagem, no que eu puder, eu vou auxiliá-los. Beleza? Até o próximo concurso, até o próximo edital iminente. Até mais. Tchau, tchau. Obrigada!